A falar de Libertadores, porque ontem o Jorge Wilstermann eliminou o Atlético Mineiro e o presidente Daniel Nepomuceno e o técnico Rogério Micali lamentaram. Passa por essa oscilação. Não podemos é achar que está tudo errado, que nada presta, que aí é pior. Nós precisamos do nosso torcedor, precisamos que ele venha nos apoiar para sair do brasileiro, precisamos do apoio nesse momento, os jogadores precisam e a gente precisa dar uma resposta. É isso. A gente precisa arrumar um meio internamente que as coisas aconteçam, porque os jogadores são esses, o elenco que nós temos é esse, não vai mudar. Não vai mudar. Então não adianta ficar tirando pedra. Eu estou no barco, eu assumi, eu vim para cá, eu acredito que a gente possa fazer algo, estou trabalhando para isso com o tempo que eu tenho, eu vejo alguma evolução na equipe. Sobre questão de dispensa, se o jogador ele está cometendo, está na gandaia, está cometendo, está desrespeitando o clube, seria o primeiro a arrumar esse culpado e tirar o meu da reta. Como está acontecendo isso? Ou então, dentro da normalidade, e a gente levanta tudo, e da cobrança foi feito, a questão agora é exatamente de confiar no Micali, ele equilibrar e principalmente colocar o time agora para jogar como jogou hoje. O time, a bola não entrou. A bola não entrou com vários artilheiros durante sua história, inclusive esse ano, jogando em campo. Tá aí, André. Atlético Mineiro eliminado por um time boliviano. Agora, o Atlético Mineiro só tem que pensar em Brasileirão. E já, assim, já está difícil, né? Porque o Atlético Mineiro está próximo da zona de rebaixamento. É, tem que dar uma sacudida lá. O problema para você o que você acha que é? É o técnico, mas tem pouco tempo que o Rogério Micali chegou. São os jogadores que não têm tanta responsabilidade, não, tanto comprometimento com o time. Eu até estava pensando hoje, tentando identificar o que teria acontecido, né? Porque o técnico que estava era bom, melhor do que o atual, eu quero o Roger. O elenco é bom, mas se perdeu no meio do caminho. Não sei se é pela questão física. Coloco mais na conta dos jogadores. Dos jogadores, né? Coloco mais na conta dos jogadores do que de comissão técnica. E são eles que vão ter que tirar dessa situação. Eu também não vejo o Micali gabaritado para fazer o Atlético um time vencedor, Mas você acha que a demissão seria. não. Não, eu não teria contratado. Agora tem É, que ir mas com já ele, né? Tem que contratou, insistir, né? né? É.